Abílio Silva aqui, ó. Atrás do material chamado Santo Johano. Esse barranco aqui, ó. Chuva não para, né? Moradores desde ontem impedido aí de entrar, que a rede elétrica tá no meio dos galhos ali. Os galhos também estão impedindo o acesso à rua. Abílio Silva. Moradores ali estão impedidos de sair de casa, outros de entrarem. Abílio Silva aqui, atrás do Tião Ramos aqui na Morro do Pérez.